Fala galerinha do YouTube, professor Arthur aqui com vocês. Hoje para o treino de Bodytech, vamos fazer aquele treino cardio com os principais movimentos atléticos e do esporte para a gente perder bastante calorias. Aqui você vai condicionar o seu corpo e treinar igual um atleta. Quer ver? Vamos lá então? A gente vai aquecer primeiro, passar um pouquinho de cada movimento da aula e aí a partir da segunda música a gente começa a treinar mais intenso. Vamos nessa? Só ter um pouquinho de espaço aí onde você está fazendo o seu treino. E já está pronto para começar. Vamos lá? Abre o peito. Alonga. Fecha na linha do peito, cervical para baixo. Voltou. Afasta os pés. Desce. E alonga o quadril lá embaixo. Peito aberto. Olha para frente. Sobe devagar. Valse de um lado para o outro. Relaxa os braços. Relaxa o tronco. Boa. No lugar. Corrida. Braços de corrida, trabalhando bem a ponta do pé. É o movimento que a gente mais tem na aula, é esse aqui. Se precisar de opção, marchando. Step touch. Só perna. Abre e fecha. Combina, corrida. 4, 3, 2, step touch. Braço relaxado. Trabalha só a perna. Corrida. A opção, você pode trabalhar marchando. Step touch. 4, 3, 2, para com a perna afastada. Agachamento. Já no aquecimento, nós vamos aquecer bastante no chão, core e membros superiores. Então prepara o terreno aí. Congela embaixo, ó. Vai pro chão. Prancha. Prancha lateral, vira pra sua direita. Fica um pouquinho. Opção com o joelho apoiado. Volta pro centro. Flexão fechada. Acelera. Desce e sobe. Puxa. Cotovelo fechado. Mais um pouco. Para na prancha. Subiu. Combina e corre. Tudo de novo, hein? Boa. Ó, step touch. Só perna ainda. Deixa o braço relaxado. Volta para a corrida. Step touch. Boa. Turma, corrida. Agora no step touch a gente vai acrescentar o braço. Atenção. Braço. Punhos cerrados. Lá no ombro. E volta no quadril. Corrida. Boa. Mas se precisar, pode ficar na opção do anterior. Sem usar o braço. E ainda fazendo a marcha na corrida. Parou? Agachamento. Boa. Joga bem o quadril para trás. Mais duas. Última. Para embaixo. Vai para a prancha. Prancha lateral agora para sua esquerda. A opção é apoiar o joelho no chão. Volta para o meio. Flexão fechada. Um por um. Empurra o chão. Estende o braço. A opção mais fácil é você deixar o joelho mais próximo das mãos. Apoiando o antebraço no chão. Mais uma. Prancha. Subiu. Corre. Vamos para a última série do aquecimento. Step touch. Vamos de novo? Corrida. O aquecimento está acabando, hein? Já tem que estar pronto para treinar. Step touch. E aí, como você está se sentindo agora? Corrida. A adrenalina subiu. A frequência aumentou. O corpo está mais preparado. Vai. Então,
Hora de começar o treino, hein? Corre, é a última. Step touch. Ei, corre pra frente. A música mudou, ó. Volta. Então agora vamos pro treino. Vem. Volta. Repete. Agora é o momento que a gente vai trabalhar um pouquinho de cada intensidade que a gente tem na aula. Calcanhar no glúteo, ó. Chuta o bumbum. Continua, acrescenta o braço. Flexiona o joelho e o calcanhar bate lá no glúteo. Agora é treino, tem que ser intenso. Então forte. Pra direita, galope, ó. Agora espaço, hein? Boa! Se não tiver espaço onde você estiver fazendo o treino, fica no lugar, ó. Beleza? Mais uma pra direita. Corre começando a corrida com a esquerda. Perna esquerda, esquerda direita, esquerda direita. Beleza? Da corrida, no lugar, com o passo pro lado, ó. Trabalho de agilidade. Vamos ter bastante no treino também. Só mais uma. Corre pra frente. Suave. Do fundo. Pra frente. Volta. Combina. Corrida com passo lateral. 4, 3, 2. Mais uma. Corre pra frente agora. Chega bem pertinho. Agora volta. Beleza? Essa é a combinação. Esquerda pro lado. Por isso a corrida começa com a esquerda. Porque é a perna esquerda que vai trabalhar agora, pisando pro lado, no treino de agilidade. A opção. Sem impacto, sem a corrida, pisando pro lado e marchando. Marcha pra frente. Marcha pra trás. Essa é a opção. Vamos mais uma? Corrida. Última, corre pra frente. Volta. Boa. Calcanhar no bumbum. Começando agora. A direita chuta, depois a esquerda. Tudo igual pro outro lado. E o braço. Boa. Bate esse calcanhar no glúteo. Vamos pro galope. Pra esquerda agora, ó. Você vai dar um salto. Na última, você vai chutar o glúteo. Mais uma. Ei, corre. Direita, esquerda. Direita, esquerda. Começando a corrida com a direita. Mantém no lugar. Passo pro lado. Mais uma. Corre suave pra frente. Volta. Vem. Volta. Combina. Quatro pro lado. Ó. Vem. Voltou. Vai. É a mesma combinação do bloco anterior. Treina na mesma intensidade, hein? Vai, mais duas. Vem. Volta. Mais uma. Pra frente. Voltou. Boa. Calcanhar no glúteo, braço puxando de cima para baixo. Último bloco. Último bloco. Parou. Corre para frente. Agora, pêndulo para trás, ó.
Corre pra frente, vem pertinho. Aproveita o espaço que for grande. Aproxima bem a sua corrida da tela aí, da sua TV, do seu computador, do seu celular. Vem! E o pêndulo? Acabou! Boa! Treino aeróbico agora, hein? Então, ó, é um treino que vai cansar bastante, vários movimentos, vai precisar de bastante espaço, mas tem opção, eu vou te passar se precisar. Corre! Preparados? Treino contínuo, hein? Praticamente sem intervalo. Joelho e soco. Tronco reto. Peito aberto. Contrai seu abdômen. A opção é sem o braço e só o joelho. Braço pra cima agora, ó. Alcançando o teto. Boa, turma. Chute baixo e cruza o braço pra frente. Se liga. Vira pra sua direita. Vira pro fundo e fica de costas pra mim. Pro outro lado. Vira pra tela de novo. Vamos trocar? Pra lá agora, ó. Esquerda. Isso. Pro fundo. Pro lado. Vira pra mim. Chinelo. Afasta os pés. A opção, sem impacto, tocando uma perna de cada vez na lateral. Corrida para frente com palma. Vem, no quadrado. Vira para a direita. Pro fundo. Se não tiver espaço, corre no lugar virando também, hein? Ó, para frente. Direita. Para quem tiver espaço, tá treinando aquela garagem grandona. Tirou até o carro, né? Aproveita, chinelo, vai. Quando tiver o quadrado, aproveita bem, vamos fazer aquele passeio. Aí onde você está treinando. Beleza? Volta pro joelho. Uou! Nem descansa, hein? É direto. Perfeito. O soco agora é pra cima. Mais. Vamos para aquele chute baixo. Chuta baixo e cruza. Para a direita. Boa. Fundo. Pro outro lado. Volta para mim. Agora para a esquerda. Ó. Boa. Pro fundo. Pro outro lado. Chinelo. Quatro, três, combinação da corrida. Vem, frente. Vira para a direita. Pro fundo. Pro outro lado. Para frente. Agora, esquerda. Fundo. Pro outro lado. Vira para mim. Chinelo. Quanto chinelo no treino, hein? Ó como cansa. Insiste. Insiste. Posso mudar? Mudança. Agacha aberto, salta fechado. Aqui. Agacha, salta. Um, dois, três, quatro. Quatro esqui. A opção sem saltar. Agacha, marcha e depois só com o lado. Beleza? Mais uma. Ei! Chuta na frente. Fica na frente agora, não precisa virar. Boa! Chinelo. Vamos! Final! Corrida pra frente, vem! Pra direita. Pro fundo. Pro outro lado. Volta pra frente.
Pra lá agora. Pro fundo. Trocou. Vira na mim. Chinelo. Não podia ser diferente, né? Tinha que terminar no chinelo. Só mais um pouco. Aguenta firme aí. 4, 3, 2, 1. Boa. Vamos lá. Biometria. Agora é treino intenso, hein? Ó, hora de fortalecer as pernas. Deixar a coxa grossa e um bom durinho. Patinador nível 1. Corrida. Patinador nível 1. Se você precisar, já aprende a opção mais fácil. Sem impacto, só pisando de um lado para o outro. Marchando. A marcha no lugar da corrida. Ei! Vem pra frente agora, ó. 4, corre pra trás. Patinador e vem pra frente. Corre pro fundo. Beleza? Patina. Lembra da opção. Sem impacto. Marchando. Mais duas. Vai. Se liga, salta para a direita e congela. Agachando, pro outro lado. Volta para a direita. Esquerda. Direita. Esquerda. Ski jump, acelera. Rápido. Corrida. Boa. Nós vamos mudar a série. Hora de trabalhar. Os afundos. Série com 12 repetições e 4 segundinhos de pausa. Acelera a corrida. Sprint. Parou. Afundo. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Parou. Recupera 4 segundos. Afundo. A opção é sem saltar. Fazendo o afundo reverso, pisando para trás e descendo. Parou, recupera. Tem mais. Afasta bem uma perna da outra. Tronco reto, contrai abdômen. Recupera. Tem mais. Olha como a perna tá fritando. Hora de trabalhar bem a coxa. Glúteo. Parou. Se liga. 16 direto agora. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Parou. Recupera. Vou voltar ao primeiro bloco. Patinador e a corrida. Nível 1. Pequeno. Na moral. Corre. Nível 1. Vamos agora? Nível 2 pra frente. Corre pro fundo. Patinadores. Corre. Mais. De novo. Mais duas. Here go! Última. Hora da estátua. Salta para a direita. Fica embaixo, fica embaixo. Esquerda. Direita. Esquerda. Direita. Esquerda. Ski jump, rápido. Corrida. De novo a série do afundo. Então vou te dar mais uma chance para treinar bem essas pernas. Mais. Sprint, acelera a corrida. Parou. Afundo. São 12 de novo. 4, 3, 2,
Um, parou. Recuperação é rápida, hein? São 4 segundos só para você recuperar. Parou. 4, 3, 2, vai! Parou? De novo. 12, 11. Força na perna. Insiste. Parou. 16. Direto. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Turma, vamos dar um intervalo? Vai fazer sua hidratação, já já a gente volta para continuar o treino, beleza? Bora voltar, galera? Então, ó, agora é o seguinte, fortalecimento atlético, a gente vai ter trabalho no chão, igual no aquecimento. Flexão, prancha, mas começa em pé. Se tiver um tapetinho, deixa do lado. Perna direita na frente, pulsa. 4. Ó, inclinação, 2 e 2. Volta. Afundo, pulsa. Na inclinação, deixa o tronco reto, inclina ele pra frente e pra baixo. A perna de trás, você tem que deixar ela estendida para exigir mais do seu equilíbrio. Força de glúteo, abdômen e lombar. Tem mais. Inclinação. Repete. Parou, vai pro colchonete. Flexão fechada. 1, 2, 3 e para, ó. 1, 2 e para embaixo. Para em cima agora. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Repete. Flexão fechada. O cotovelo pertinho do tronco. Parou? Fica em pé. Tudo igual pro outro lado. Beleza? Perna esquerda na frente, direita atrás e pulsa 4. Olha a inclinação, 2 e 2. Voltou? Repete. Vai. De novo. Inclina. Bastante equilíbrio, bastante força no core, que é onde a gente precisa fortalecer agora. Tem mais. Agora, só o afundo, hein? Vai pro chão. Prepara a flexão. De novo. 1, 2, 3 e para. 1, 2 e para. Aproxima bem o peito do chão. Mantendo o cotovelo fechado e empurrando o chão com o braço. Parou? Em pé. Boa. Agora, perna direita na frente e pulsa. Continua. Nós vamos trocar de lado saltando, ó. Saltou. 8, 7, 6, 5. São 8 afundos.
E o salto agora, ó. Se não puder saltar, troca de lado sem o salto. Beleza? Pisando e colocando a perna para trás, ó. Sem o salto. Saltou. Parou. Vai pro chão. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Vambora. De novo. Presta atenção agora. O treino vai mudar. Flexão. 2 e 2. Ó. Prancha lateral. Volta. 2 e 2. Prancha pro outro lado. Tô fazendo na opção já, hein? Com o joelho no chão, ó. A prancha com o joelho apoiado. A opção avançada é sem o apoio do joelho. Tira o joelho do chão e vira. Continua. De novo. Virou. Parou. Afasta a mão. Flexão aberta. 1, 2, 3. Desce, sobe, para embaixo. Agora para em cima. Junto com o ritmo da música. Flexão aberta. Agora o foco. Peitoral e ombro. Mais. Mantém. Só mais uma. Lá embaixo, curtinho, pulsa. Curtinho. Acabou. Boa. Deixa o seu colchonete de lado. Vamos pro treino intervalado. Bora lá. Dizem que é o treino preferido da galera, hein? No Bodytech. Corre! Boa! Bastante corrida pra frente e pra trás. Bastante movimento do lado no começo. Quatro joelhos. Esqui. Joelho pro lado. Esqui. Braço de bíceps, ó. Aqui, a opção, marcha pro lado e marcha parado. Faz mais forte, assim, ó. Olha o esqui. De novo. Esqui duplo, olha o braço. 2 e 2. Show me love. Estende o braço. Troca a perna, frente e trás. Acelera, um por um. Nós vamos combinar. Corrida pra frente e o chute. Bora! Corre! Chuta 4. Corre pro fundo. Chuta 4. Corre! A opção é marchando e o chute... Lá embaixo, ó, na moralzinha, beleza? Essa é a sua opção se precisar. Ó, fica no chute. Ponta do pé lá no teto, hein? Ei, corre. Respira. Treino intervalado, então agora tem recuperação. Recuperou? Volta gradativamente. Joelho. Esqui. De novo. Esqui. Mais forte? Vai. Divisa o pé no chão, ó. Do outro lado. Esqui. Tem mais.
Esqui duplo. E o braço. Lá na frente. Boa. O treino vai voltando a ficar intenso. Até chegar à combinação. Acelera. Vamos combinar? De novo. Corrida. Chuta. Volta. Chuta. Corrida. Chutou. Repete. Chuta. Fica no chute. Agora insiste aqui. Parou, corrida. Recupera de novo. Suave. Mais uma série. Vamos começar diferente? Já um pouco mais intenso? Esqui duplo. Já começa nele. Boa. Acelera. Vamos. Combina. Corrida. E o chutão. Volta. E o chute. Sobe essa perna, hein? Vai. Voltou. Chuta. Fica no chute. Fica. Quatro, três, dois, um. Saideira, hein? Último treino. Tá cansado? Tira fundo, ó. Vamos comigo até o final. O treino agora é o treino power. Super intenso. Antes de começar cada série, nós vamos pro chão e fazer uma série de 12 segundos de escalador. Sobe e faz a série intensa com dois movimentos. Sempre vai ter corrida. O segundo movimento é sempre uma surpresa. Vamos lá? Pro chão? Faz um bando para descer, ó. Escalador. A opção é trabalhando em pé. Corrida. No lugar. Para na prancha. Subiu. Corrida. Joelho lá em cima, hein? Tronco reto. Chapa o abdômen. Segundo movimento. Chinelo. Cruzando o braço lá em cima. A opção é trabalhar sem impacto. Vamos voltar? Corrida. Treino power. Treino intenso. Chinelo. Tenta ficar no ritmo. Agora, corrida. Acelera. Sprint. Parou. Primeira série foi. Vamos para a segunda? Igual. Burpee, escalador. Corrida e o segundo movimento muda. Vou mostrar só na hora, hein? Deu para recuperar? Tem bastante intervalo entre as séries. Aproveita. Vamos lá? Prepara. Burpee, escalador. Fica no chão. Puxa a perna. Parou. Subiu. Corrida. A corrida manteve. O segundo exercício muda. Olha pra mim. Salto lateral. Sai do chão. A opção é não sair do chão. Corrida. Na corrida já sabe. A opção é a marcha. Marchando. Também tirando impacto. Diminuindo a intensidade. Salto.
Corrida. Sprint. Acelera. Mais rápido. Mais rápido. Parou. Terceira série. Recupera de novo. A mesma coisa. Um burpee. Escalador. Corrida. O segundo movimento muda. Mais uma novidade. Respirou? Bora! Vai, escalador. Puxa. 7 days. Parou. Subiu. Corrida. Bora, joelho alto e forte. Segundo exercício. A fundo. A opção é trabalhar sem saltar, pisando para trás, mas tem que descer. É lá embaixo. Corrida. Vamos, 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 vamos. Insiste. Deixa cansar. A fundo. Desce bem. Força na perna. Deixa ela treinar. Corrida. Acelera. Parou. Última série. Não tem escalador agora. Então é mais fácil? Vamos ver. Nós vamos combinar 3 chinelos e um salto grupado. Mais impacto. A opção já sabe. Aqui, e saltando só na ponta do pé. Grupado. Valendo. 3, 2, 1. Salta. A opção, tira o impacto do chinelo, ó. Só sobe o braço. Sem saltar. Bom. Forte. Intenso. Mais uma. Corrida! Pra acabar. Sprint! Acelera, acelera, acelera! Rápido! Acabou! Boa! Turma, valeu pela companhia no treino. Curte aí se você gostou da aula, comenta o que você achou. Compartilha com os amigos, com a família, pra todo mundo treinar. Se não é inscrito, se inscreva no canal. E ó, não esquece do sininho. Ativa aí pra receber a notificação da próxima aula, beleza? Valeu! E até a próxima!